Dispel no Bruto e no Panda. Corri para já. Dá no Panda, dá no Panda. Se não me engano, se usa o Google Shadow naquilo. Fica imunodemas, mas não dá disso. Não, não. Fica imunodemas, mas não salta. Tinha 25. Passa um cards. Aí, Altar, eu vou lutar o Senas. Fantasmas. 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 Aqui não é comigo, se quiserem. Oi da sala. Para bem, para bem. Desculpa, desculpa. Oh não. Vou dizer. Dispel no tomates e Metal Slug. Ih, caralho, o Idis pesa mais. Não, foi tomate. Não, não, foram. Estás dois, aquilo faz 4, farinha. Ok, esquece, não está tá aqui uma cena mal. No red, profa. Vamos ter rip em 4. Só leva um pulo ou não, amor? Rip. Ok, depois das imagens mudamos para todos para a gaja. Oh panda, tu não reduz isso com o fone? Também. Vinícius, para o PDPS, estou bem a ver, mas há mais aqui. Ah, camiseta. Vocês têm arranjos para mim? Não. Tenho. Eu já tenho. Dispel no Tosslug. Ui, com cara, já não fui atento. Dá-lhe CR. Então eu não tinha range para ele, pá. Depois chegar ao altar e ele, depois range para alguns. Como agora pode para o serviço, por exemplo. Eu tenho range, tenho, pá. Dispel no boi. Rip. Rip. Por estar no dispel em mim, eu estava me posicionar. Saltinhos, cuidado. Saltinhos, é. Vou dar devotion. Volta para ali, Altariel. Spell no bruto. Tem interrupt, faz favor. Hit. 5. Não dei dispel. Vou dar a cena no altar aí. Não venho para o gajo. Acho que vamos rip. Só se fica um rip na marca vermelha. Com cuidado, vem para lá. Vou um bocadinho para o lado. Ainda está cada gajo. Yeah.
Eu tenho isso no meio. Fantasmas, é. Faz para a bolha, farinha. Vou. Manda-me seco. Agacha, por favor. Tá, ok. Tá. Vamos mais dump para aqui no meio, mas será? Se for meteres a tua bolha, não. Só passa por cima, mas dá damage. Mas a... Dá damage, dá. Caralho! Senti tal capas.